A gente está entrando a essa hora da madrugada porque o assunto é o tornado que aconteceu aí no oeste catarinense, meio oeste catarinense, né? E é do tema principal aqui do canal, que é o clima, né? Então a gente não podia deixar de fazer o vídeo. Demoramos coletando imagens, indo em busca de vídeos, né? Então isso nos demandou todo esse tempo, por isso a gente está entrando com o vídeo essa hora. Hoje também trabalhei até mais tarde, né? Pessoal, o que que a gente vai mostrar aí? Vai mostrar a imagem da formação do fenômeno, bem como as imagens do rastro que ele deixou. Então, vamos ao vídeo. Essa região que tu tá vendo em vermelho no mapa é a região do oeste catarinense onde houve o registro de no mínimo um tornado na tarde de hoje. E se tu tá olhando para o mapa, é claro que tu curte os assuntos ligados ao clima, então não esquece de já descer ali, te inscrever no canal e ativar o sininho, porque só assim tu não perde nenhum vídeo e também ajuda a divulgar ciência e clima de forma séria e sem sensacionalismo. Nessa foto, tu tá vendo ali a clara formação do tornado. Lá no fim do vídeo, tu vai ver as imagens com o rastro de destruição aí que eles deixaram. Na tarde de hoje, nessa sexta-feira, um rastro de destruição com violentos temporais foram registrados no município do Oeste e Meio-Oeste catarinense. Segundo aí os institutos de meteorologia, foram atingidas as cidades de Tangará, Água Doce, Lacerdópolis, Catanduvas e Ibicaré. E essa família conseguiu flagrar do quintal da sua casa a formação do vórtice claramente ali, né, se formando. Ainda bem que estava longe da casa deles, né, pessoal? Mas o rastro lá onde ele passou ficou. Então agora tu já começa a ver aí as fotos com toda a destruição provocada por esse fenômeno. Realmente, as imagens são impressionantes da destruição. Foi colocada aí uma igreja totalmente abaixo, tu vai ver depois no vídeo, ginásio, escolas, né? E também aparece árvores cortadas pela metade, o que é uma imagem característica da formação de tornado. Se havia dúvida se era um tornado ou uma microexplosão, mas realmente os vídeos e depois ali as imagens das árvores cortadas pela metade sugerem que realmente tenha sido um evento tornádico. Houve muitos registros de imagens no município de Ibicaré, dessas árvores cortadas pela metade, né, pessoal? Também, tu vai ver as imagens, caminhões foram totalmente tombados pelo vento, né? Impressionante realmente a força desses ventos hoje à tarde. E olha só aí, telhados inteiros levantados. O vento registrado nas estações meteorológicas apontavam aí para entre 50 e 60 km por hora. Mas isso é o vento normal na maioria das regiões, né? Teve rajadas que foram registradas de 87 km por hora. Porém, nos tornados ali onde, né, onde eles passaram, certamente tivemos rajadas bem maiores. E na região de Tangará, para tombar um caminhão, o vento estimado é na ordem de 100 a 130 km por hora, ou mais, inclusive, em algumas regiões, dependendo aí do tornado. A gente não sabe a classificação desses tornados ainda, né? A gente sabe que ele vai de F1, F2, F3, F4 e F5, sendo um, claro, um F5 seria um tornado totalmente destruidor, né? Esse foi, mas não era perto disso, né, pessoal? Essa aí, a Igreja Católica da região foi colocada totalmente abaixo, né? Escola, também ginásio de esportes, como falei lá no começo do vídeo. Mas tu viu aí que sobrou só a estrutura ali das vigas e uma parede, o resto foi tudo colocado no chão. Ainda ao longo da madrugada vai seguir com muitas nuvens sobre o estado, tanto aqui do Rio Grande do Sul quanto Santa Catarina, né, devido à formação aí dessa frente fria que está passando. E ainda há previsões de chuva nas próximas horas, e inclusive com chance de chuva forte, temporais, com vento e granizo, como também foi registrado hoje à tarde, né, granizo em algumas regiões de Santa Catarina, né? O vento está muito forte aqui no Rio Grande do Sul também, e a gente vai ficar de olho, né, pessoal? Porque e esse vídeo também serve para colocar todo mundo em alerta, tanto aqui no Rio Grande do Sul, quanto no estado vizinho de Santa Catarina e até Paraná, né, para novas formações de possíveis microexplosões ou tornados, o que não é garantido, claro, mas
né, com toda a estrutura que está montada, pode acontecer. Então tá, pessoal. Era esse o vídeo que o canal queria trazer hoje para vocês. Se tu curte os assuntos que a gente traz aqui no canal, valoriza o nosso trabalho deixando aquele dedaço no like. Compartilha isso com os teus amigos, principalmente com os catarinenses, gaúchos e paranaenses, para todo mundo ficar sabendo o que houve e também para ficar de olho aí nessa madrugada e também amanhã, né, para potencialmente se prevenir, né, de novos fenômenos que possam vir a acontecer. E se tu também quer ajudar o canal, tem o botão Seja Membro ali, onde tu ajuda aí com uma quantia pequena, mas que para nós é muito importante. Até o próximo vídeo!